Olá, galera! Vamos ver sobre a tag ng-hide, né? Assim como no HTML o hide é para esconder um elemento no HTML, aqui no Angular também. Então, nós temos aqui no nosso sistema, nós temos aqui uma lista de dados e tem apenas um registro aqui só, tá vendo? Tem apenas um registro. Eu quero que, ao apagar, eu quero que os botões de navegação aqui sejam ocultados. Então, esse botão de navegação aqui, o anterior e o próximo, eles estão dentro de uma div aqui. Tá? Os dois botões, né? O anterior e o próximo. Então, como está dentro de uma div, eu vou esconder a div inteira. Então, usando o Angular, vamos fazer o seguinte, ó, o ng-hide, aí você cria uma directiva aqui, né? Uma variável da directiva. E lá onde a gente carrega os clientes, após o retorno da resposta do Ajax, né, a gente pega a resposta e verifica. A resposta é nula, ou então a resposta é vazia, quer dizer que não tem nenhum cliente, né? Então a gente pega a nossa variável de escopo aqui, ó, ponto ocultar navegação, né, que ele aponta para essa variável aqui, tá? Então, se não tiver nada, vai ocultar. Se tiver dados, vai mostrar. Então, a gente consegue ter o seguinte efeito, ó. Apagou, olha lá. Não tem nenhum registro, sumiu o botão de navegação. Vamos criar aqui um cliente. Vou escrever qualquer coisa aqui. Bem rapidinho. Quero que essa aula seja bem rápida. Vou colocar aqui. Vou escolher aqui um estado. Distrito Federal. Beleza. Cadastrou. Aqui, olha lá. Já mostrou. Tá vendo? Se eu apagar, sumiu. Então, apenas com isso. Usando o ng-hide, usando a directiva e trabalhando aqui onde ele faz a busca, né, da lista de clientes, dentro do retorno do Ajax, você faz uma verificação e seta o valor true ou false para a variável de escopo. Tá? Valeu, galera. Abraço e até a próxima.